Fala, moçada, cabeças pensantes desse Brasil. Estamos de volta para mais uma aula sobre linguagens, códigos e suas tecnologias. Veremos questões do Enem, como sempre temos visto. Todas as questões apresentadas aqui são questões extraídas de concursos anteriores do Enem, tá? De 2013 até 2000 por aí, ano 2000, 2013, de 2000 a 2013. Então, é, sempre que houver uma questão que não seja do Enem, eu irei sinalizar. Mas todas as questões, a princípio, são questões retiradas de concurso do Enem. A gente tem um recurso aqui de, de, uma, de uma charge, tá? uma tira, em que eu tenho o recurso não verbal, que são esses dois homens aqui, um com a mão no um telefone, enfim, e tem um recurso verbal, que é a fala de uma das personagens. Então, a personagem que está com a mão no telefone. Diz o seguinte: entrei em pânico e desliguei. Que tipo de empresa deixaria uma pessoa de verdade atender o telefone? A situação abordada na TIRA torna explícita a contradição né, entre relações pessoais e o avanço tecnológico, a inteligência empresarial e a ignorância dos cidadãos, a inclusão digital e a modernização. Das empresas, a economia neoliberal e a reduzida atuação do Estado, ou a revolução informática e a exclusão digital. Ou seja, a situação aqui em que ele diz que entrou em pânico e que tipo de pessoa deixaria uma pessoa de verdade atender o telefone é, de uma certa forma, que você tem uma ironia, você tem uma ironia ali e que apresenta uma contradição em que na letra A Relações pessoais e os avanços tecnológicos. Então vocês vejam aqui que hoje em dia a gente pega um telefone liga numa empresa, dificilmente tem alguém de verdade atendendo o telefone. A gente pega o telefone e geralmente tem o que? Uma secretária eletrônica com tudo, né? Tudo já gravadinho, tudo falando. A tecla 2 se quer falar com não sei o que, se é para cancelamento, a tecla 3. Então ele faz essa contradição da. De relações humanas, relações pessoais, melhor, e o avanço tecnológico, essa contradição. Óbito do autor. A gente tem uma, uma, um texto não verbal, que é um quadro, é uma figura do Cândido Portinari, tá? E um trecho do livro Memórias Próximas de Brás Cubas, do fantástico, fabuloso Machado de Assis. Lerei para vocês. Óbito do autor. Expirei às duas horas da tarde de uma sexta-feira do mês de agosto de 1869, na minha bela chácara de Catumbi. Tinha uns 64 anos, rijos e prósperos. Era solteiro, possuía cerca de 300 contos e foi acompanhado ao cemitério por onze amigos. Onze amigos. Verdade é que não houve cartas nem anúncios. Acresce que chovia, peneirava, mas chovia miúda, triste e constante. Tão constante, tão triste... Que levou um daqueles fés de última hora a intercalar esta engenhosa ideia no discurso que proferiu à beira da minha cova. Vós que o conhecestes, meus senhores, vós podereis dizer comigo que a natureza parece estar chorando a perda irreparável de um dos mais belos caracteres que tem honrado a humanidade. Este ar sombrio, essas gotas do céu, aquelas nuvens escuras que cobrem o azul, como um crepe funéreo. Tudo isto é a dor crua e má que lhe rói a natureza, as mais íntimas entranhas. Tudo isso é um sublime novor do nosso ilustre filado. Ora, esse é um trecho do livro Memórias próxima Póstumas de Bairro Cuba e aqui é a representação desse, desse funeral, né? Digamos assim, dessa cena aqui retratada de maneira verbal no texto. Compare o texto de Machado de Assis com a ilustração de Portinari. É correto afirmar que a ilustração do pintor apresenta detalhes ausentes na cena descrita de do texto verbal, retrata fielmente a cena descrita de por Machado de Assis, distorce a cena descrita de no romance, expressa o sentimento inadequado à situação ou contraria o que descreveu Machado de Assis? Bem, se a gente observar aqui, olha. Distorcer a cena descrita no romance não distorce. Até nós contarmos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze cabeças, até os 11 amigos estão ali. Então, não distorce momento algum. Expressa o sentimento inadequado à situação? Não. Porque fala do discurso, né, tudo mais, e, e, e a chuva, toda essa condo, condolescência que está ocorrendo, não ser é alguma. Contaria o que descreveu Machado? Com certeza que não. Retrata fielmente a cena descrita de por Machado e apresenta detalhes ausentes na cena de escrita do texto verbal, é o que a gente fica na dúvida. Então, voltando ali, a gente percebe que há alguns detalhes na, na imagem, tem um anjo aqui, tem as tem alguns detalhes contidos ali naquela imagem que não estão presentes na cena do texto verbal. Né? O texto verbal não traz todos esses detalhes que a obra de Portinari apresenta. Bem, já que falamos de uma obra de Machado de Assis, vamos falar um pouquinho sobre ele. É importante porque nas provas do Enem sempre caem questões relacionadas aos textos machadianos, aos textos de Machado. E para falar dele, a gente tem que falar um pouquinho da escola literária a qual ele fez parte, que é a escola realista. Vamos entender um pouquinho o que é o realismo. Realismo, a sociedade no centro da obra literária. A realidade das máquinas, dos transportes, das novas teorias sociais tornava inviável a visão de mundo romântica que projetava no indivíduo, em seus dramas sentimentais, o centro do universo. Os artistas, como pessoas de seu tempo, procuravam um novo parâmetro de interpretação da realidade. Foi assim que a objetividade ocupou o lugar do subjetivismo romântico e a valorização de medida da emoção foi abandonada. Em lugar de tratar os damas individuais, o olhar realista focalizará a sociedade e os comportamentos coletivos. O romantismo, que é a escola que antecede o realismo, vem antes do realismo. Ela tem muito caráter subjetivo e individual, o sofrimento do homem, aquelas coisas todas. Já no realismo, não. O realismo ele tem um olhar mais social. Ele pega e olha a sociedade, não o um indivíduo como um todo. Tanto que se você pegar a obra Memórias Póstumas de Brás Cubas, que aparece no início o que é a história do autor defunto, e você achar que é, é claro que o centro é é o, o o Brás Cubas, obviamente as suas memórias enquanto vivo, entretanto o que é relatado ali são todos os costumes de toda uma sociedade. Daquela época, tá? Dá-se um valor a esse comportamento coletivo. Como estética literária, o realismo procura analisar a nova organização social e econômica, detectando suas causas e denunciando suas consequências. É interessante também lembrar que no realismo, no é, durante o realismo, você tem outras escolas quase que simultâneas. A gente tem dentro do realismo acontecendo também o um naturalismo, que em uma outra aula nós iremos falar que são tanto o realismo quanto o naturalismo, são, são escolas que, que privilegiam a prosa, o romance. E as duas escolas que vão privilegiar a, a questão da poesia, que também acontece que, simultaneamente, é a escola parnasiana e a escola simbolista. Machado de Assis, né? esse grande gênio da literatura brasileira, Machado de Assis, um cético, analisa a sociedade, ou seja, uma pessoa que não acredita em nada, né? um cético, ele vai e analisa a sociedade. Machado de Assis surpreendeu o público leitor dos romances românticos, né? lembrando um romance romântico da, história, da escola romântica, com a publicação de um livro supostamente escrito por um defunto, Memórias Póstumas de Brás Cuba, que tem a ver com a questão que vimos há pouco essa obra profetiza a construção de um realismo diferente daquele que surgiu com Flaubert e chegou ao Brasil com os romances de essa de Queiroz. os precursores do realismo em língua portuguesa, né, em língua portuguesa é essa de Queiroz. ele tem ele é um autor português e ele tem como como assim, grandes obras as mais conhecidas uma trilogia chamado de trilogia das cenas cotidianas, trilogia das cenas das vidas portuguesas, ou seja, ele retrata a sociedade de Portugal como ninguém, sobretudo sociedade de Leira, que é uma cidade da, da, da mais interiorana de Portugal, de Lisboa também, e esse esse tripé, essas três obras são bem conhecidas do público. É, o, o crime do Padre Amaro, o primo Basílio. E os Maias são três obras sensacionais que eu recomendo a leitura, além, obviamente, das obras que nós iremos falar logo a seguir. As principais obras de Machado de Assis, a crítica social realizada por Machado de Assis é inovadora porque seus romances representam o público burguês de modo tão realista que acabam por provocar entre os leitores, muito mais identificação que constrangimento ora, a princípio parecia que é constranger falar sobre determinadas questões como, você imagina então para essa de Queiroz lá em Portugal muito mais conservador é, esta questão de falar porque o padre Amaro fala sobre é, o celibato, a quebra do celibato por um padre e, tatu, e todas as é, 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 tem cônigos, outros padres também que têm filhos fora do casamento, uma série de questões relacionadas à quebra de celibato. No Primo Basílio, a traição, né? o adultério descabido de Luísa com o Primo Basílio e Jorge, o traído marido fiel, o marido trabalhador, sendo traído por a esposa. E nos Maias, que para mim é obra-prima de Alça de Queiroz, nos Maias fala sobre incesto, né? O casal de irmãos que não sabia que eram irmãos, mas enfim, se envolveram, tiveram um romance, é, inclusive chegando às vias de fato, sem saberem que eram irmãos. Então, isso que é princípio, a princípio imaginou-se nas obras de Machado, não trazendo esses temas, mas dentro da sociedade, trazendo as mazelas que a sociedade tinha, sobretudo a burguesa, né? uma sociedade não, não, não os pobres, mas sim aqueles que tinham uma classe social importante que traria constrangimento, não trouxe inclusive uma identificação em relação às personagens de Machado. As principais obras de Machado, tá? Memórias ao Próstumas de Cuba, a gente já falou bastante dela, a questão do, do, do defunto autor, que inova isso, e, e essa literatura do defunto autor inaugura também o diálogo com o leitor. Nessa obra, é Bras Cubas, através do seu autor Machado, dialoga demais com o com um leitor e é fantástica essa interação. Dom Casmurro, que é um dos maiores clássicos da nossa literatura, né, a história de Bentinho e Capitu, esse romance cheio de idas e vindas, de, de final trágico, ao qual Bentinho, desde criança, apaixonado pela menina Capitu, ele. É, prometido pela mãe por conta de uma enfermidade que tinha quando o bebê, de que se sarasse, iria tornar-se padre e, e retrata esse tempo em que ele passa nesse seminário e quando retorna a Capitu e dentro lá do seminário mesmo, ele, ele imaginando as traições de Capitu enfim resumindo, ele volta do seminário, eles crescem, casam tem filho, mas é, Bentinho achava que Capitu estava traindo com o um melhor amigo, um amigo de seminário dele, que ele conheceu no seminário, o Escobar, é, achava, que, achava que o filho dele tinha a cara do Escobar, quando o Escobar morre, ele acha que Capitu está desesperada, então, na verdade, e Capitu morre no final da história, a gente não sabe porque Bentinho tem uma... uma imaginação muito fértil desde criança, se ele criou e imaginou que estava sendo traído, ou se realmente Capitu traiu. E isso já serviu de tese de mestrados e doutorados de muitos é, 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 nas suas pesquisas para a conclusão de curso. Então, na verdade, ninguém pode assegurar se Capitu traiu ou não Bentinho. E Isaú e Jacó, que é uma obra menor, não tão grande, não tão... Tanta repercussão reconhecida como Memórias Póstumas de Dom Casmurro. Entretanto, eu cito, porque é muito interessante, ele fala sobre a questão de república e monarquia. Os dois irmãos gêmeos, né? são irmãos gêmeos, e retrata muito bem o Rio de Janeiro daquela época, a transição mesmo da monarquia com a república. Um irmão é republicano ferrenho, o outro é monarquista ferrenho, e daí. É, é, retrata-se uma história muito interessante do Rio daquela época uma questão agora é de Manuel Bandeira um poeta da escola modernista diferente de Machado que é da escola realista né? namorados o rapaz chegou-se para junto da moça e disse Antônia, ainda não me acostumei com o seu corpo, com a sua cara a moça olhou de lado e esperou você não sabe quando a gente é criança e, de repente, vê uma lagartixa listrada? A moça se lembrava. A gente fica olhando. A meninice brincou de novo nos olhos dela. O rapaz prosseguiu com muita doçura. Antônia, você parece uma lagarta listrada. A moça regalou os olhos fez exclamações. O rapaz concluiu. Antônia, você é engraçada. Você parece louca no poema de bandeira importante representante da poesia modernista destaca-se como característica da escola literária dessa época o que vai se destacar a reiteração de palavras como recurso de construção de rimas ricas a utilização expressiva da linguagem falada em situações do cotidiano a criativa simetria de versos para reproduzir o ritmo do tema abordado a escolha do tema do amor romântico Caracterizador do estilo literário dessa época, o recurso ao diálogo, gênero discursivo típico do realismo. Bem, a gente já sabe que Manuel Bandeira ele é um poeta modernista. Então a gente não pode, de maneira alguma, marcar a letra E, não é realista. Olha, o amor romântico não é uma característica do modernismo, é uma característica da escola romântica a criativa simetria de versos para reproduzir o ritmo do tema abordado eu não vejo simetria de versos para que a gente se tenha tenha esse ritmo não a reiteração de palavras como recurso de construção de rimas ricas a gente não tem rima nesse texto afinal de contas está falando de uma escola moderna que rompe com essas questões de métrica e de rima então nos sobra a B, a utilização expressiva de uma linguagem falada em situações do cotidiano. Eles estão falando de uma coisa, lembra quando você era pequena, lembra da meninice, você tinha cara de lagarta listada, você tem uma questão de oralidade ali. Você tem uma linguagem falada, uma linguagem do cotidiano. A gente ficava, a gente ficava olhando, coisas bem, elementos bem da nossa, da nossa fala. né? Então, a gente tem como que a, a opção correta, a opção da letra B. A utilização expressiva da linguagem falada em situações do cotidiano. Moçada, até uma próxima aula, um forte abraço!